Qual o problema? Eu não quero mais cantar. Se acalma. Isso vai se resolver. Eu entendo. Entendo o que está acontecendo. Entendo perfeitamente e aceito. Mas eu gostaria que terminássemos isso da melhor forma possível. Vai, sai logo daí. Vai, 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 vai. Calma, vai andando. Calma. Tudo bem, tudo bem. Ei, ei, ei. Posso ajudar? O que aconteceu? Fui assaltado. O que está fazendo aqui? Meu Deus. Filho da puta! Roberto, queremos fazer um baile. Volveré a bailar, disfrutar e reir. Volveré. Eu preciso que essa transição seja pacífica. Não toque nas pessoas daqui! Não toque nas pessoas daqui! Você é louco, pai. Quanto tempo, não é? Bandido, o rei da música.